E também amanhã, a Associação Médica de Varginha promove um encontro para debater as realidades, possibilidades e necessidades da saúde e da assistência médica públicas que o município deve assegurar aos cidadãos. Quem traz mais informações sobre esse encontro de profissionais é o repórter Aguinaldo Montesso. A Associação Médica de Varginha realiza na manhã deste sábado um encontro para discutir a saúde na cidade. Quem vai dar mais informações para a gente sobre esse encontro é o Dr. Alberto Severo de Paiva Filho, que é o presidente da Associação Médica. Doutor, então, por que que a Associação Médica decidiu discutir essa saúde aqui na cidade, reunir esses profissionais para discutir isso? Para obter informações dos profissionais que atuam no atendimento da saúde pública, sobre as condições de trabalho e sobre as necessidades para a melhoria da assistência à nossa população e à população do sul de Minas, que é atendida em nosso município. Não é apenas a saúde pública, a gratuita, mas também a saúde particular, a saúde suplementar, não é isso? Nós atendemos a rede pública e a rede privada e a rede de saúde suplementar. Então, nós atendemos uma população compreende aproximadamente de 2,5 a 3 milhões de pessoas. E é necessário que nós conheçamos as necessidades, a realidade da nossa assistência, para que possamos planejar uma melhor assistência em todos os níveis. Quando se fala na saúde de Varginha, a gente fala na saúde regional também, porque Varginha acaba atendendo outras cidades aqui da região, até 153 cidades, no caso do SAMU, né? Então é importante discutir isso, como a gente tinha conversado antes, o mínimo constitucional para o investimento é de 15%. Varginha investe mais de 30% do seu orçamento, então por isso é importante também. É importante que as pessoas compreendam que a vida não tem preço, mas a medicina e a assistência à saúde tem um custo. Quando o município atende uma população que não representa apenas a municipal, ele gasta uma quantidade maior de recursos para esse atendimento. E é preciso que haja um planejamento e uma parceria dos outros municípios com a nossa cidade, para que a gente possa continuar a assistir de forma adequada e com alta resolutibilidade os problemas que nos chegam. E toda a população pode participar desse evento, doutor? Como que é? Esse evento ele vai ocorrer amanhã na Associação Médica, às 8h30 da manhã. Nós convidamos toda a classe médica e é aberto a toda a população, para que nós possamos discutir e compreender um pouco do que se passa relacionado à assistência médica de nossa cidade. Roberto, muito obrigado pela entrevista. Lembrando mais uma vez, o evento acontece amanhã a partir das 8h30 da manhã na Associação Médica de Varginha. O evento é de graça e é aberto ao público. Aguinaldo Montesso para o Jornal Cidade. Obrigado, Aguinaldo. É importante lembrar que o encontro é direcionado apenas aos médicos que atuam em Varginha.